Fala pessoal, tô aqui no hotel, cheguei aqui no hotel em Guarapari e agora a gente tá indo curtir as belezas naturais aqui da região, as duas praias mais famosas. Vamos lá? Ó, daqui do nosso quarto dá pra gente já olhar a praia, a gente tá bem pertinho, então a gente vai pra lá agora. Hotel a gente tem que ficar muito pouco tempo, é só pra realmente tomar banho, trocar de roupa e dormir, né? O negócio é bater perna. Vamos que vamos! Olha como é que é a hospedagem. A hospedagem a gente não vê ninguém, nem sabe se é uma pessoa mesmo que tá ali, um robô, e a mãozinha dela vai aparecer ali pra me dar o troco. Daqui a pouquinho. Obrigada. Valeu, querida. Aqui, ó. Olha o troco. Sobrar de vítima das circunstâncias. E eu tô plugado na vida, e eu tô curando a ferida. Às vezes eu me sinto uma bala perdida. Hey! A gente tá aqui no passeio de barco, barco Pérola Negra, com Jack Sparrow. E durante esse passeio a gente vai conhecer diversas praias e também fazer algumas festividades aí no barco. Vamos lá. Vou tocar tambor. Você que é o Jack Sparrow, né? Capitão Jack Sparrow. É o Jack Sparrow? Capitão Jack Capitão, Sparrow. desculpa. E esse barco vai sair agora? Agora, daqui a pouquinho. Fechou, então vamos que vamos, hein? Eu sou um homem, me diz você qual é. A gente vive junto e a gente se dá bem. Não desejamos mal a quase ninguém. E a gente vai à luta e conhece a dor. Comandante Carlos Jack Sparrow no comando da nave Pérola Negra. Olha lá. Olha o comandante Jack Sparrow no Pérola Negra. A gente está aqui no barco Pérola Negra, onde a gente vai fazer um passeio agora de barco. Eu sei que tem dançarinos, tem muita aventura aqui, diversão. E o barco não está tão cheio, né? Porque a gente está num tempo fechado, mas isso não tira o brilho aí da alegria do pessoal. Teus olhos, mas não pude reagir. Aquela estátua em cima ali da pedra é São Pedro. O pessoal acha que é Santo Antônio, já tiveram vários pedidos de casamento, não deu muito certo, o pessoal saiu abalado aqui na embarcação, entendeu? A gente ficar explicando que é São Pedro. Tú y yo en la playa. Arriba, abajo, al centro, adentro. Gente, a água tava bem geladinha. Pessoal, sejam bem-vindos ao barco Pérola Negra. Imagínate, tú y yo en la playa. La arena, el mar, el sonido de las olas recorriendo todo tu cuerpo. Bésame, tócame y baila conmigo. Para ajudar na manutenção do parque e na segurança. Quentinha, tá? É muito pessoal fazendo xixi nessa água, hein? Dá licença.
aí, ô barco. Tem renovar uma água dessa. Muito gostoso, muito bom. Caraca, geladona, mano. Quando você chegar numa nova estação, te espero no verão. Salve, Salvador, me bato, me quebra tudo. Bom, a gente está aqui na parte superior do barco. Passei mal, obviamente, tomei aquele rum. O barco balança muito. A cara tá tonta, né? Minha cara não tá boa. Vou até parar de gravar para não ficar enjoado de novo. Não bebam rum antes de começar o passeio dos piratas, que dá problema. Chegando ao final aqui do passeio do barco do Jack Sparrow. Mais tranquilo agora, melhor. Vambora. Chegando ao final aqui do passeio do barco pelas praias de Guarapari. Nossa, esse barco do pirata balança muito. É legal o barco, passeio divertido. Balança demais. Me deram rum, que eu fiquei ruim. Mas foi divertido. Valeu a pena. Vamos tirar agora a foto lá da praia do Morro. Vambora. Para de querer fazer eu me apaixonar. Para de querer fazer entrar nesse joguinho. Para de me seduzir pra me forçar a ficar. O meu lugar não é aqui. Bom, a gente está aqui na praia do Morro. A gente subiu aqui as pedras, né, que justamente a praia possui esse nome por causa desse morro. Tem ali o nome de Jesus colado na pedra. A subidinha é bem íngreme, mas dá para subir de boa, sem dificuldade. Agora a gente vê essa beleza aqui, que é a Guarapari daqui de cima, né? Então, com certeza, valeu a pena subir para desfrutar esse visual. Sentando e não conta pra ninguém. Deslizando e não conta pra... E lembre-se, todo domingo tem cortes do Viajando com Erdi aqui no canal. Conta pra ninguém, deslizando e não conta pra ninguém. A gente está chegando aqui na Max, que é uma boate aqui, uma casa de festa, um restaurante, toca sertanejo, funk. É a grande casa aqui da área de Guarapari. E a gente vai curtir um pouquinho essa festa, depois a gente vai descansar porque amanhã é dia, valeu?